Bom dia para você que curte as emoções da Old Stock Race. Vamos juntos acompanhar mais uma etapa da temporada de 2021. É a quarta etapa da temporada que vai acelerar aqui em Interlagos. Old Stock Race, Opala 250. E a galera vem junto. Eu sou Ziri Júnior. Desejo um bom domingo para você, amante dos Opalas, amantes da Old Stock Race. Imagem sempre bacana, domingo sempre bom de velocidade. Quando a gente está em Interlagos, você que está aqui no canal da Old Stock Race, a partir de agora, vale aí o seu dedão no like, vale o seu comentário, compartilha o link aí para todos os seus grupos, para todos aqueles que amam a velocidade, para a galera que está acompanhando a gente também aqui na Race TV. Obrigado aí pelo carinho, seguimos com as emoções da velocidade neste domingo em Interlagos. E quem está com a gente também é a Renata Camargo, está lá posicionada no grid. Bom dia para a galera da Old Stock Race, bom dia, Renata Camargo. Bom dia a todos, bom dia amantes do automobilismo, aqui mais uma vez nesse grid lindo, aguardando quem sabe uma chuva. Estamos na garoa aqui com esses Opalas aqui com 350 cavalos de potência. Vamos aproveitar também e entrevistar aqui o pole position, que é o Rodrigo Elal. Rodrigo, não veio com... veio de um susto lá no Velocità, né? Aconteceram alguns problemas lá. Mas daí veio para Interlagos, a casa é sua, virou rápido e conseguiu tirar esse peso do coração, trazendo a pole para a galera. É isso aí. Corrida já passou, é passado. Chegamos em Interlagos agora com um ótimo resultado. O carro está muito bom, a equipe me entregou um equipamento muito bom, espetacular. Então as expectativas são as melhores possíveis. Vamos largar na ponta, vamos tentar manter a ponta de cara para o vento até o final. E que Deus abençoe a todos os pilotos e que todos façam uma grande prova. E agradecer a todos os patrocinadores, muito obrigado. Rodrigo vem forte aí para trazer essa galera atrás que já está acelerando para a largada. Com toda certeza, conquistou a pole position com 2:14.836, apenas 6 milésimos de segundo mais rápido que o grego, que o Jorge Lemonias, que larga ali ao lado dele na primeira fila. Serginho Rodrigues, você está aqui ao meu lado. Se levar em conta pelo treino de classificação, vamos ter uma baita de uma prova da Old Stock Race nesse domingo. É só a primeira do dia, né, Serginho? Bom dia. Bom dia, Osiris. Bom dia, internautas, amantes do automobilismo. É verdade, eles estão com saudade de Interlagos depois da corrida lá no Velocità. E essa corrida, essa primeira prova promete. Promete mais ainda porque tem uma premiação especial fornecida aí pelo Grupo Loyal. Vocês podem ver todas as testeiras dos Opalas estão mudadas, estão com a testeira do Grupo Loyal, que está fazendo 50 anos e está aí comemorando, dando esse presente para nós aí, para os pilotos. Uma premiação aí do primeiro colocado de cada categoria vai ganhar R$3.000, o segundo R$2.000, o terceiro R$1.500, o quarto R$1.000 e o quinto colocado R$500, que é para pagar o álcool, né? E das duas categorias, da Opala 250 e da Old Stock. Muito bem, a gente já tem aí os carros em movimentação na pista de Interlagos, 4.309 metros, a mais famosa pista brasileira, são 15 curvas no total. Você já conhece de cor nesse traçado aí de Interlagos. O grid tem Rodrigo Elal largando na pole com o grego na segunda posição. Felipe Matos larga em terceiro com o Pedro Pimenta na quarta posição. A quinta posição larga o Evandro Camargo. O Molly Robinson larga ali da sexta posição de prova. E a gente vai para a fila 4 com o Thiago Lourenço na sétima posição e com o Marcos Felipe na oitava posição de prova. Seguimos com o grid, ao Mauri Bien na nona posição. O Daniel Alberici larga da décima posição. Décima primeira posição para o Pedro Gomes. Depois, na 12ª posição, a gente tem o Carlos Freire, que é o pole position da categoria 250, o primeiro colocado da 250 no treino de classificação. Marco Maragno larga de 13º, ao lado dele, quem vai largar é o Luiz Zappellini. 15ª posição para o Cristiano Gomes, 16ª posição para o Rodrigo Silva. Na 17ª posição, Conrad Wiman, 18ª posição para o Anderson Marossi, 19ª posição para o Márcio Nasser e na 20ª posição o Antônio Carlos. São os 20 carros que formam o grid desta etapa aqui em Interlagos, a quarta etapa da temporada de 2021. E essa é só
a primeira das corridas, eu já vou fazendo o convite para você, porque a Old Stock Race tem corrida a partir das 15h45, a segunda prova da Old Stock Race para você, com o apoio do Grupo Loyal, 50 anos de experiência em segurança e facilidades, Newcar, funilaria e pintura, paixão por Opalas, NVS Peças Especiais, saia na frente com a NVS, Suporte Decor, móveis padrão, a pronta entrega com a Suporte, Space Glass, alta qualidade e segurança em vidros, Perfect, indústria automotiva, qualidade aprovada, certificada para atender montadoras Perfect. Os parceiros aí da Old Stock Race, para você que acompanha junto com a gente a velocidade. Os carros vão passando já aí. Não é um... não chega a ser um desafio, digamos assim, mas a gente já observou em outras corridas deste domingo. Olhe nesse trecho da junção aí no comecinho da subida. Para quem está acostumado a ver os Opalas de lado, né, Serginho? Talvez não seja uma novidade, mas é uma atenção melhor aí que os pilotos precisam ter. É, o que choveu ontem lavou o óleo, né? Exatamente. Ficou só um pouquinho ali. Vamos lá. Vamos para a largada, o safety car já vai recolher e vai começar a emoção da Old Stock Race aqui em Interlagos. Para você acompanhar junto com a gente, vem ali o Rodrigo Elal puxando a fila, o Grego já vai se posicionando ao lado dele, Felipe Matos e Pedro Pimenta vão formando ali a segunda fila. E aí vem eles, a luz vermelha já vai se apagando a partir de agora, aceleramos juntos com a Old Stock Race. Já faz uma boa largada ali, o Felipe Matos vem para assumir a liderança. Que largada é essa do Felipe Matos? E aí segura, ele passa, vai usar tudo que tem direito da pista, do que tem fora de pista, da área de escape. Vai mantendo ali a primeira posição. Quem dá uma bela de uma cortada no caminho também ali é o Evandro Camargo. Já vai aparecendo. Tem batida lá atrás, hein? Na segunda posição, tem batida lá atrás. Ih, batida das feias, hein, rapaz? Já vai aparecendo ali o Daniel Alberici, já vai aparecendo ali também... Gregão. O carro do Gregão. O Gregão fez uma largada não muito bacana, caiu para quarta posição logo na largada e aí estampou alguém, porque olha o tanto que vai vazando ali de líquido no carro do Grego, tá completamente destruída a frente do carro do Grego, hein? Eu vou apostar uma coisa aí, na imagem que tava no cantinho da tela, dá para ver, parece que o carro do Pimenta foi atingido ou atingiu algum Opala e aí gerou essa confusão aí. Bom, e aí quem aparece agora na liderança de prova é o Felipe Matos. E o Felipe que cortou o caminho ali, não sei como é que vai fazer a direção de prova, aquela cortada de caminho no final da reta. Vamos ver se eles vão querer que ele devolva a posição. Possivelmente agora vai dar uma bandeira amarela e nós vamos ter aí... já estamos em bandeira amarela. É, e o que a gente tinha que ver, a gente já está vendo, né? Os dois pilotos inteiros, o Gregão está dando uma volta no carro ali para dar uma olhada. Ó, tá ali de macacão preto, está dando uma olhada... A frente já se foi e lá atrás de macacão branco, capacete branco também, o Alberici está ali também, junto com todo o pessoal do resgate, equipe médica. Bombeiro ali já está postos ali para qualquer problema, ó, já recolhendo aí o pessoal, recolhendo as peças do carro do Gregão. E aí a gente já tem a bandeira amarela logo nesse comecinho de prova da Old Stock Race aqui em Interlagos. E aí sempre é aquela questão, né, Serginho, a gente tem que dar uma observada aí. É, no que pode ter rolado e questão de fluidos na pista, aquela coisa toda que chama atenção. Aparentemente, né, os carros começaram a se tocar na segunda perna do S, então a gente pode ter aí problemas sérios para limpeza de pista. Vamos rever aí, a gente vai rever a largada desde o começo. E aí você vê como o Grego, ó, ele já largou mal, já caiu ali para a terceira, quarta posição, né? O Grego já fica um pouquinho mais atrás, aí a gente tem o Felipe aqui assumindo a ponta, o Pimenta dá uma balançada no carro, vem por dentro, dá uma esparramada aqui por fora o carro do Molly Robinson, e aí a gente já vê os carros lá embaixo, tem mais um carro envolvido ali, que é o carro 7 do Amaury Bien, mas ele passa pelo meio, aparentemente sai ileso, né, o carro 7. Agora a gente vai ver, ó. O Grego veio pela grama, rampou na grama, acertou o Pimenta. É o que eu falei, o Pimenta tinha sido acertado ou tinha acertado alguém. O Grego vinha pela grama, acertou ele e o carro do Pimenta atingiu de novamente. Aí o Grego novamente atingiu ele. É, o Grego deve ter pego ali de lado, né? O Grego veio atravessando a pista, acertou o Pimenta e na passagem pelo carro do Pimenta, que deve ter pego meio que de raspão, ele acerta o Alberici, né? Pois é, tá, graças a Deus aí, o que a gente queria ver, o que você falou, os pilotos estão bem. E agora, cuidado do prejuízo material, mas graças a Deus a preservação dos pilotos tá bem aí. E o Pimenta segue na pista, né? Tá ali o Pimenta, segue na pista, bacana da gente ver.
Já ia falar que não tava, o Amaury não saiu Amaury. Tão ileso assim. Não tão ileso. Não tão ileso. E aí o pessoal vai se reposicionar aí para tirar o carro. Olha só, a gente está vendo aí com a entrada do safety car, o pessoal reposicionando, né? Olha só. O Elau pedindo para o pessoal passar ele, para ele se posicionar no local certo, né? Um detalhe ali para os pilotos buscarem a sua posição antes da bandeira amarela, né? Porque assim que deu a bandeira amarela, a gente ainda teve muitas trocas de posições nesse comecinho de prova da Old Stock Race, que vai aí com o safety car, e aí a gente vai reposicionando na passagem no PSDP no momento da largada. O Elau era o líder, o Thiago Lourenço já tinha passado em segundo, o Felipe Matos em terceiro, mas no final da reta aqui, antes da amarela, o Felipe Matos já era o líder da prova. Aí então, é trabalho para os comissários lá, né, em cima na torre, ter que resolver, porque se eles forem pela torre de cronometragem, vai estar errado. Tá errado. Eles vão ter que fazer pela passagem daqui. Vão ter que usar a nossa imagem aqui para ver mais ou menos ali na descida do S como é que a situação estava, porque nitidamente, né, a gente tem a liderança do Felipe Matos na prova, e olha como tá travado ali as rodas do carro do Grego. Parece até um pneu estourado ali atrás, ali. Exatamente. Parece travado ali o carro, e o pessoal do resgate vai tendo trabalho. A sorte que a grama tá molhada, tá ajudando para dar uma deslizada, né? Teremos mais agora, acho que mais uma ou mais duas? Mais uma com safety, com toda com certeza. Safety, tá, né? Aí pirando para aceso. Então a gente vê ali, ó, na primeira posição o Felipe Matos, a segunda posição é do Marcelo Ferraz, a terceira posição do Rodrigo Elau. São os três primeiros colocados que a gente vai observando na pista. Na quarta posição, Evandro Camargo. Em quinto, Molly Robinson. Em sexto, Marcos Felipe. Em sétimo, Marco Maragno. O Pedro Gomes é o oitavo. O Luiz Apelini vem na nona posição. O Pedro Pimenta é o décimo colocado depois do toque que sofreu. Aí vem o pessoal da 250. Anderson Marossi, Carlos Freire, Conrad Viman, Rodrigo Silva, o Cristiano Gomes, o Antônio Carlos, o Márcio Nasser e o Amaury Bien está ali um pouco mais atrás. O Amaury, que é da Old Stock, não é. E fora de prova, o Grego com o Daniel Alberici. E à frente do Cristiano atrás do Cristiano Gomes, temos aí o Antônio Paiva, que é da Old Stock. Que ele começou a correr na 250 e passou para a Old Stock, agora está andando na Old Stock. Deixa eu lembrar uma coisa aqui, Osiris. Deixo. Depois da primeira prova, logo depois do pódio, que o pódio, nós vamos fazer o pódio aqui, premiado da Old Stock, nós vamos fazer uma live no nosso Facebook, perdão, no nosso Instagram, uma live no Instagram, para o sorteio dos brindes que foram doados aí, cedidos pelos nossos apoiadores, pelos patrocinadores do Elau e do Felipe Matos. E tem muito prêmio bacana. Tem bastante, pra galera, hein, rapaz? Temos diárias no canto do Fort West House para duas pessoas, quer dizer, vão ser dois premiados com uma diária cada, e essa diária dá direito a acompanhante de café da manhã. Lá na Canto do Forte Guest House, lá em Praia Grande. Contato lá da dona Cláudia, 99406-7444. 99406-7444. Vai estar lá na nossa página também, a gente vai repetir mais tarde. Tem um radiador, oferecimento da Radiadores, Real Radiadores, que patrocina aí alguns pilotos aí também, o Rodrigo lá, o Grego Lemonias e outros mais. Kits de produtos da Elétrica e produtos automotivos. Tem vários kits lá da Elétrica. Tem acho que três kits lá para sortear de todos os produtos para o seu carro. E também kits de produtos da NVS, peças especiais. Tem alavanca de câmbio com aquela bolinha retrô. Tem jogo de bucha, tem boné, tem camiseta, tem bastante coisa. Então, depois dessa primeira prova agora, nós vamos fazer uma... Depois do pódio, tá tudo resolvido, nós vamos fazer uma live no Instagram e fazer o sorteio, até que meu amigo aqui, Osiris, me ajudou. E você que está assistindo, aproveita aí, vai lá no Instagram e segue as regrinhas e participa do sorteio, você pode ganhar ainda, tá bom? Vai lá no Instagram, Old Stock Race Oficial, o safety car está saindo da pista, a partir de agora é green, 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 vamos acelerando juntos. Retomada de prova para Old Stock Race, mantém à frente ali o Felipe Matos. Traz de carona com ele, apertando, pressionando muito e colocando por dentro o Thiago Lourenço. Teve gente passando reto. O Evandro foi lá no cartão. Nossa senhora, faltou freio ali pro Evandro Camargo. Passou reto. E tem uma mureta no final dessa reta aí, que é um perigo tremendo, gente. Tomara que não tenha nada grave ali com o Evandro Camargo. Já vem para ser o segundo colocado o Rodrigo Elau na disputa ali com o Thiago Lourenço. Já ganhou a posição. O Elau já vem para ser o segundo colocado. O Felipe Matos tá aí, ó. Felizmente inteiro.
o carro 01 do Evandro Camargo está na pista. O Evandro, e olha a disputa pela liderança de prova, coloca por dentro já o Rodrigo Elau. Na saída do lago, esparrama do jeito que pode ali, o Felipe Matos vai voltar para a pista. Eles vão lado a lado, a disputa está bonita, já está colado neles ali o Thiago Lourenço. Vai chegar os três, ó. Deu trio wide no Laranjinha. Passou ali o Elau, vem junto com ele o Rodrigo. Já sobrou ali, já tem para-brisa voando, já tem espelho retrovisor voando. E vem para ser o líder o Thiago Lourenço. E olha o Felipe atacando o Elau, não quis deixar para trás. E o Thiago Lourenço também tá junto. O Molly Robson tá atrás dele. O Molly já chegou ali também para essa conversa. Aí já vão os quatro juntos, já vai fritando o pneu, tudo que pode ali. O Thiago Lourenço segura o carro no bico de pato. E aí passa todo o pelotão, você vê ali que já tem carro ali do Pedro Gomes, né? Soltando fumaça. E aí tá aquela disputa tradicional, né? Olha o Conrad das Lima, caravans três, né? Aí. As três caravans andando juntinhas. Que tirada, quase que o Molly se complica. Rapaz, essa vez o Molly não deu mole não, hein, rapaz? Eu tô preocupado com o Evandro Camargo, aquela passagem dele direto assim. Ele já voltou pra pista, não, já. Não é normal, não. Parecia que com falta de freio. Exatamente. Vamos ver se ele vai continuar na pista. Ele tá andando nessa volta. Vai passar como líder de prova o Thiago Lourenço. Olha a disputa pela segunda posição. Felipe Matos e Rodrigo Elau. O Felipe Matos vem por dentro. O Elau pega o lado de fora. Vai chegar na freada na frente o Elau para ser o segundo colocado. E aí o Molly Robson vem por fora aqui no S para tentar ser o terceiro colocado. Já coloca a frente, já ganha a posição. Uma bela ultrapassagem do Molly Robson. Ultrapassagem bem feita. E dessa vez ninguém passou. E aí reto, a disputa, né? Na 250 aí. A disputa da 250 tem ali o Anderson Maró, seu carro numeral 60. Ele vai à frente do Carlos Freire e do Rodrigo Silva e do Conrad Vima. Conrad vai colocar de certeza aí. Meio no miolo aí. Ó, tá por fora, mas é difícil, né? Por fora aí. O lago é bem complicado. Mas... Quem disse que é difícil? Quem disse que não é difícil? Não é impossível, é difícil. Ah, mas olha o que vai acontecendo. Já vai colocando o bico ali na frente. Sai por fora o Conrad. Categoria 250. Saiu por fora pra ficar por dentro, né? Sim, meu amigo? Aí chega no laranja, tem aquele bate-lata tradicional na disputa de posições. E tá aí o Conrad Viman, traz de carona com ele o Carlos Freire. Já chega ali também para ganhar a posição o Carlos Freire. Com isso, o Anderson Marossi vai cair para a terceira posição da 250. Que briga legal, né? Que disputa bacana aí das duas caravans. E o Anderson aí também, um grande piloto. O pessoal da 250 evoluiu demais em todos esses tempos aí de categoria. E tá legal porque as disputas estão lado a lado, mas tem disputas super limpas. Limpas. É sempre bom a gente frisar isso, né? E olha o que tá... Meu Jesus, que dançada é essa? Segura aí, Rodrigo Elau! Só que aí ele esparramou, perdeu um pouquinho do controle. Quem aproveita a onda é justamente ali... Thiago Lourenço. O Thiago Lourenço. É o Thiago Lourenço que tá na prova. E vai brigando pela liderança. O Thiago, desde o começo de prova, ele tá ali nessa disputa, né? Tá trocando de posições ali o Thiago Lourenço. E eu tô pra falar pra você, olha, eu vou esperar essa passagem aqui, o Thiago Lourenço tá passando, você vê ali o pessoal do 250, vê o Pedro Pimenta tentando remar também, depois do toque, né, o Pedro Pimenta largou ali na segunda fila, mas já vai ficando um pouco mais atrás e agora tá tendo que remar de novo e chega a trio wide aqui pra freada, Marcos Felipe, o Pedro Pimenta chega junto com ele ali também, o Zappellini, a briga é interessante, no segundo bloco aí da Old Stock Race. Os eles, o... Chega a informação que o Thiago Lourenço do Opala 52 foi penalizado em 20 segundos por queima de relargada. Ele está aí na pista em primeiro, mas ele está agora ocupando a 15ª posição na posição original da corrida. Ele tá em 15ª. É isso que eu ia esperar a passagem para a gente confirmar. Porque ele está andando na frente, fisicamente ele está na frente, está a informação na sua tela. Só que descontando esses 20 segundos, ele vai lá para a 15ª posição, ou seja, vai ter que andar muito. Aí na frente o Thiago Lourenço para abrir a maior vantagem possível para ganhar as posições. Não vai pode não ultrapassar ninguém, mas vai ganhar posições se conseguir abrir essa vantagem. Nesse momento a gente tem então a liderança do Felipe Matos com o Rodrigo Elau em segundo, o Molly Robson em terceiro na 250, a liderança do Conrad Vima. Vamos ver, ó. Olha o replay da relargada. Tem que estar alinhadinho, ó. Ele saiu bem antes da verde aí. Já colocou de lado o que não pode, né? Ó, não tinha bandeira verde lá no PSDP ainda. Então uma queima de largada aí, nítida e clara do Thiago Lourenço. Incinerou a largada. Exatamente. E
Por que ele caiu para 15º? Porque eles estão muito colados ainda. Não teve aquele distanciamento de todos os primeiros carros. Você vê aí os pelotões cheios ainda até o meio da corrida, faltando aí 16 minutos para o final. E nós temos aí esses blocos grandes de carro. Por isso que ele está lá em 15º. É difícil? Vai ser difícil ele abrir vantagem aí. Se bem que está de cara para o vento, né, Osiris? Exatamente. Tempo seco. Ele pode aí, ele vai ter que abrir aí para ele pelo menos subir. Eu acho que agora um vamos pouco. Ver essa passagem, ele já vai ganhar algumas posições assim que o pelotão for passando. Ele já, esse pelotão aí já tá abrindo uma boa vantagem da galera lá de trás, né? A gente teve aquela bandeira amarela inicial. E o Thiago Lourenço vai ganhar ali pelo menos umas 3 posições. Eu acredito que o Thiago Lourenço vai conseguir ganhar com essa abertura que a gente viu aí fisicamente falando. Não é nada. Palpitei mal pra caramba, né? Continue 15º aqui na cronometragem. Alô, Alex, tá em Cascavel. Alô, Lucas Calazans, tá com a gente. O Marco Vale também tá aqui com a gente. Galera que curte a Old Stock Race, vai deixando aí o seu comentário. Soca o dedão no like aí, rapaziada. E vem junto com a gente aqui na Old Stock Race. Pra você acompanhar. Melhor volta de prova é do Luiz Apelini. 2.00.538 tá aí na sua tela a classificação na passagem pelo PSDP. O Felipe Matos é o líder, o Rodrigo Herói é o segundo, o Molly Robson na terceira posição, Zappellini é o quarto colocado. Quinta posição do Maragno, sexta posição do Marcos Felipe, já vai para cima dele aí o Pedro Gomes, ó. Pedro Gomes fazendo a ultrapassagem em cima do Marcos Felipe para ganhar ali a sexta posição de prova. Já tem essa troca de posições, o Pedro Pimenta também já passou ali pelo Maragno, já passou pelo Marcos Felipe. E já vai aparecendo na quinta posição de prova nesse momento. O Pedro Pimenta fazendo uma prova de recuperação depois do toque na primeira volta. E agora cabe ao Pimenta tentar alcançar justamente esse cara que está fritando o pneu aí, ó. Marco Maragno se recuperou bem. Ah, o Marco Maragno estava em quarto colocado no campeonato. Na etapa passada ele não veio para o Velocitário. Teve um outro compromisso, não veio para cá. E perdeu algumas posições no campeonato, mas você vê que ele está constante aí também, tá colocado e vem para cima do pessoal. E o Felipe Matos agora vem para fisicamente ser o líder, né? Vai colocando seu carro à frente aí do carro do Thiago Lourenço para ser o líder fisicamente também na prova. Lembrando, o Thiago Lourenço tem essa penalização de 20 segundos para cumprir aqui na Old Stock Race. A emoção está de volta. Ih, rapaz, fritado de pneu aí, Thiago, hein? Ele vem para ser o primeiro novamente, fisicamente, mas com a penalização de 20 segundos. Old Stock Race, a emoção está de volta. Para Grupo Loyal, 50 anos de experiência em segurança e facilities. Newcar, funilaria, pintura, mecânica e paixão por Opalas. NVS Peças Especiais, saia na frente com a NVS. Suporte Decor, móveis, padrão à pronta entrega. Space Glass, alta qualidade e segurança em vidros. Perfect Indústria Automotiva, qualidade aprovada e certificada para atender montadoras. E segue a briga, segue a troca de posições aí. Pois é, o Thiago Lourenço subiu uma agora, né? É o 14º colocado, conseguiu abrir um pouquinho de vantagem ali e possivelmente na próxima volta ele consiga abrir uma vantagem também para ganhar a posição do Anderson Marossi. Olha, é o 13º colocado aí lá, vai sensacional por dentro ali, ganha a posição do Thiago. E na frente o líder segue o Felipe Matos, tá ali, ó. Com seu palão, 93 do Felipe. No momento, na nossa categoria, no momento, nós temos só uma dupla de pai e filho. Dupla não, né? Um pai e filho correndo na categoria, que é o Felipe Matos e o Antônio Paiva. Tá lá no carro número 13. E olha aí, Maragno. Ih, rapaz, aí o Maragno já vai ficando, prejuízo pra ele. Fim de prova aí pro Maragno, já vai encostando. Aí é a saída do bico de pato, na entrada do bico de pato, é isso? É a entrada do bico. Entrada do bico. Já vai segurando. Enquanto isso, Felipe Matos vem para fechar mais uma volta, vem para fechar a volta de número 8. A pouco mais de 12 minutos pra gente zerar o cronômetro. Lembrando que são 12 voltas ou 30 minutos. Né? E finalizar primeiro é o que está valendo. Como estão virando aí a casa de 2.01, podem dar mais 6 voltas. Então a gente vai finalizar por volta, se não tiver nenhuma amarela mais, devemos cumprir as 12 voltas de prova. Lembrando também, Osiris, olha o Zappellini aí, ó. O líder dos Old Mans. Zappellini lá de Santa Catarina. Olha o que fez o pai do Felipe Matos, ó. Drift no Opala. Drift do Antônio Carlos.
deu aquela segurada. E aí você vê a briga da 250, tá aí na frente, ó. O carro 73 do Conrad Wiman. É o líder da categoria 250, atrás dele tá o Carlos Freire. São as caravans dominando a categoria 250, né? Pois é. E lembrando, gente, nós já temos a confirmação da nossa próxima etapa em outubro, dia 8, 9 e 10, no Velocità. Já tá com... Anotem aí na agenda. Anote. 8, 9 e 10 é no Velocità, mais uma etapa. Muito bem, você já é o nosso convidado para acompanhar junto com a gente quando você vai vendo aí o carro do Marcos Felipe passando ali pela região do lago. Atrás dele é o Amaury Biehn. É o oitavo colocado, Amaury, aí vem toda a galera da 250, Conrad Wiman, Carlos Freire. O Evandro Camargo tá no meio dos dois ali, né? Tentando, se metendo na conversa das caravans ali, o Evandro Camargo. Tentando se livrar das caravans. Exatamente, ele vai ali, o Evandro. Se a gente pegar só a galera da Old Stock Race, o Evandro é o nono colocado nesse momento. O Evandro passou um susto na Copa Truck lá em Tarumã. Vem, olha como é que vem o Felipe, cara. E hoje passou outro susto, né, rapaz? Porque ele foi parar lá na curva 1 das antigas, né? No traçado antigo ele foi parar praticamente, nessa largada. Rapaz, o Felipe tá fugindo do Elaldo de uma forma, você viu ali na chegada da junção ali, rapaz, na corrida. Tá desesperado, foge, Felipe. Vai abrindo vantagem, uma vantagem importante, né, nessa reta final de prova aí. Vamos completar a volta de número 9 agora nessa passagem do Felipe Matos, líder da prova. Vamos ver, a diferença era de 1.1. Nessa passagem, olha, o Felipe Matos faz a melhor volta. 2.00221. Foi para 1.6 a vantagem dele em relação ao Elau. E olha o Pimenta, onde é que vai ali no café. Vai para cima Pedro Gomes. A disputa aí vale a sexta posição de prova. O Pedro Gomes coloca por dentro, o Pimenta vem por fora. É disputa de Pedros, né, rapaz? Os Pedros duelando na pista. Quem leva o melhor? O Gomes ou o Pimenta? O Gomes ou o Pimenta? O Pimenta vai mais conservador para essa tomada do S. O Pedro Gomes mantém ali à frente. É o quinto colocado, o Pedro Gomes. O Pedro Pimenta vem para a sexta posição de prova. Um abraço para a galera de Taquaritinga. Galera da Muscle Car está aqui com a gente. Estão conectados também. O Luiz Gustavo está aqui com a gente. O Leonel Carvalho. A Helena. O Marco Vale. O Kennedy Alves. Junto com a gente. Pedro ali dando um calor no Pedrinho. É Pedro e Pedrinho, né? Pedro e Pedrinho. O Pimenta, né? Na verdade, ele gosta de ser chamado de Pimenta, porque é o nome que ele é conhecido na pista. O Pimenta aí dando um calor grandão no Pedro Gomes. Não vai largar ele de jeito nenhum. Até o final da corrida é assim. Se não passar, né? Muita coisa ainda pode acontecer, né, rapaz? Vamos abrir a penúltima volta na próxima passagem do Felipe Matos, Old Stock Race. A emoção está de volta. Com a força do Grupo Loyal, 50 anos de experiência em segurança e facilities. Newcar, funilaria e pintura. Funilaria, pintura e paixão por Opalas. NVS, peças especiais. Saia na frente com a NVS. Suporte Decor, móveis, padrão à pronta entrega. Space Glass, alta qualidade e segurança em vidros. Perfect Indústria Automotiva, qualidade aprovada e certificada para montadoras. Seguimos com a primeira das corridas da Old Stock Race aqui em Interlagos, na quarta etapa da temporada. Já deixa aí o reloginho, né? 15h45, a gente vem com a segunda largada, tá? Segunda prova para você acompanhar nesse domingão com a gente aqui, a Old Stock Race. E no meio, agora, entre uma prova e outra, teremos... Vai no Insta, Instagram. Old Stock Race Oficial, vai ter a live lá com um sorteio de muitos prêmios. Mas para você participar do sorteio, você tem que ir agora lá nos posts dos sorteios, seguir as regrinhas lá e participar, né? Exatamente. Tem que curtir, marcar a gente, tal. Vai lá, lê certinho o post para você participar do sorteio e concorrer a muitos prêmios. Tá aí o Amaury Biehn dando uma rodada no S. Não é o melhor caminho, não, Amaury. Passeio no jardim. E aí ele volta para a pista. Olha só o replay aí para você. Ó. Rapaz, quase ele acerta o Pimenta. De novo não, né, rapaz? O Pimenta já tomou uma no Velocità. Tomou uma hoje. Não, aí chega, né? Aí já deu para ele, né? Vamos deixar o Pimenta na pista um pouquinho acelerando. Parece falta de aderência ali na entrada do S, né? Parece que toda pinta de falta de aderência, porque não foi só ele que entrou assim ali. E você vê aí o carro do Pedro Gomes, que vem pela quinta posição de prova. Tá aí o carro 22 do Pedrão. Quase sem capô. Pois é, isso que eu ia falar, rapaz. Já tá ali.
Olha aí, ó, tá na sua tela aí, ó, arroba do sorteio no Instagram, ó, Old Stock Race Oficial. Se você ainda não é seguidor, vai lá e já segue, né? A Old Stock Race, para você participar do sorteio, aí você olha lá os posts do sorteio. Quantos posts tem lá? Dois? Tem quatro. Quatro posts de sorteio? Sim. Então são quatro sorteios que você vai poder participar com a gente na Old Stock Race. A live vai acontecer daqui a pouquinho no Instagram, logo depois do pódio aqui da categoria. O Serginho vai fazer o sorteio de muitos prêmios para você que curte a Old Stock Race. Aí a briga da liderança da categoria 250. Conrad Wiman vai se mantendo na liderança, coladinho com ele, o Carlos Freire. O Carlos Freire largou na primeira posição da 250. O Wiman já recuperou posição. Estamos pela penúltima volta dessa primeira prova da Old Stock Race com a liderança do Felipe Matos. Na Old Stock Race, o Rodrigo Elau é o segundo. O Zappellini vai passando aqui. É o terceiro colocado, Luiz Zappellini, líder da Oldman. Categoria dedicada aos pilotos de mais idade. E o Conrad vai conseguindo se manter na frente também da categoria 250. A gente já viu chegadas emocionantes, sensacionais da categoria 250. Vamos ver o que, que eles vão aprontar pra gente nessa última volta de prova, hein? Estamos pela última volta de prova. O Felipe Matos passou aqui com 1,5 segundos de vantagem pro Rodrigo Elau. Na liderança de prova. E olha, o Thiago Lourenço, mesmo com a penalização de 20 segundos, já vai aparecendo na sexta posição de prova nesse momento. É, conseguiu recuperar. Conseguiu abrir, né? Aquilo que a gente falava. A galera foi se tocando, foi disputando posição, roda daqui, roda dali. E ele foi abrindo espaço, foi abrindo a vantagem de 20 segundos que precisa. E, de repente, pode até ganhar mais uma posiçãozinha. Se der uma caprichada, ele consegue ganhar pelo menos mais uma posição de prova. Aí o líder da prova, Felipe Matos. Já vem pelo miolo aqui de Interlagos, vem acelerando. É só trazer, né? E o Carlos Freire vai tentando chegar ali no Conrad Wiman. Na categoria 250 estão aí as Caravans. Liderando a categoria 250. O Anderson Marossi é o terceiro colocado da 250 com o Rodrigo Silva em quarto. Já vai chegando para a junção agora, trecho de subida para Felipe Matos. É só caprichar, ele tem mais de 1 segundo de vantagem ali para o Rodrigo Elau. Aí vem o Felipe Matos, já entrando pela reta. Já vem para chamar o marceneiro, já vem para aumentar a estante, porque tem troféu chegando para você, Felipe Matos. Fatura a primeira vitória dele na temporada 2021. Da Old Stock Race, uma vitória consistente de Felipe Matos, fazendo uma largada precisa, assumindo a liderança no início, depois brigando ali com o Thiago Lourenço, brigando com o Rodrigo Elau, e vem para garantir vitória. E agora a chegada da categoria 250, vem ele aí, Conrad Wiman, para chamar o marceneiro, para aumentar a estante, para garantir mais uma vitória na temporada. Conrad Wiman vê bandeira quadriculada e fatura a corrida 1 na categoria 250 da Old Stock Race. Pode comemorar, pode celebrar, Conrad Wiman. Pode comemorar, pode celebrar, Felipe Matos. Os vencedores da corrida 1. A melhor volta de prova fica também com Felipe Matos. 2-0-0-2-2-1. Um excelente resultado para a gente dar aquela aquecida no campeonato, hein, Serginho? É, o campeonato está aquecendo, a gente voltando aqui para Interlagos, depois desse passeio lá no Velocità. Parabéns aí ao Felipe, parabéns ao Conrad e a todos os pilotos que estão aí na pista. Sensacional disputa, infelizmente aquele acidente no começo, mas graças a Deus está todo mundo bem. E parabéns aí a todo mundo que está também ajudando a gente, colaborando, o Grupo Loyal, a NVS, a Newcar, a Suporte Decor, Space Glass, Perfect Indústria Automotiva também. Parabéns a todo mundo aí. Galera que está junto com a gente aqui na Old Stock Race e que estará junto com a gente na Corrida 2 deste domingão. A partir das 15h45 você vem junto com a gente. Está aí o resultado da prova para você. A vitória do Felipe Matos com o Rodrigo Elau em segundo. O Luiz Zappellini em terceiro, Molly Robson na quarta posição. O Thiago Lourenço, mesmo com a penalização de 20 segundos, chega na quinta posição. Pedro Gomes em sexto, Pedro Pimenta na sétima posição. Aí vem a galera da 250, o Conrad Wiman é o vencedor com o Carlos Freire em segundo. O Amaury Bien fecha ali com a oitava posição da Old Stock Race, o Evandro Camargo em nono. O Anderson Marossi é o terceiro da 250, o Rodrigo Silva o quarto. Depois o Antônio Carlos, o Cristiano Gomes, o Marcos Felipe, o Márcio Nasser, o Marco Maragno
E aí, pessoal que não completou a prova, né? O Nasser, o Maragno, o Grego e o Daniel Alberici fechando, portanto, essa primeira corrida da Old Stock Race. Encontro marcado, então, Serginho, daqui a pouquinho no Instagram da Old Stock Race. Isso, daqui a pouquinho tem os sorteios lá das diárias do canto do Ford Guest House, do radiador da Real Radiadores, dos kits da Electric, produtos automotivos e também da NVS Peças Especiais. Legal, Old Stock Race, a emoção está de volta com a força do Grupo Loyal, 50 anos de experiência em segurança e facilities. Nilcar, funilaria e pintura, paixão por Opalas. NVS Peças Especiais, saia na frente com a NVS. Suporte Decor, móveis padrão, a pronta entrega. Space Glass, alta qualidade e segurança em vidros. E Perfect Indústria Automotiva, qualidade aprovada e certificada para atender montadoras. Galera, encontro marcado em Old Stock Race, 15h45, a gente tem a Corrida 2. Para você que está acompanhando a gente na página do Campeonato Paulista de Automobilismo, daqui a pouquinho a gente vem com o Mercedes-Benz Challenge, a segunda corrida deste domingo aqui em Interlagos. Seguimos acelerando juntos!